Futebol Team. Viva as emoções de uma partida real ao jogar os campeonatos online. Entre no jogo, crie seu time, desenvolva seu estádio, reúna jogadores, personalize e treine seu atleta. Colecione itens, abra pacotes, faça upgrades e trocas e torne-se o melhor. Registre-se pelo link na descrição e receba 200 pontos de energia como bônus. Quer comprar o Futebol Manager 2021? A loja FM Brasil é especialista na venda de produtos, possui os melhores preços e as melhores condições do mercado. Link na descrição. Garanta agora maior e melhor update do Brasil para o seu Futebol Manager 2020 e 2021. Brasil Mundial, link na descrição. Salve, salve, galerinha do YouTube, sejam todos bem-vindos a mais um episódio da nossa saga com a Chapecoense, a Chape Terror, mano. Esse é o oitavo episódio aí. Hoje teremos jogos aí contra... Teremos jogos aí contra o Pastos aí, mano, pela Copa Sul-Americana, contra o Fluminense, pelo Campeonato Brasileiro, contra a Chapecoense aí pela Copa do Brasil, contra o São Paulo e terminando o vídeo aí contra o Juventude aí, mano, fora de casa aí pela Copa do Brasil, o segundo jogo de volta aí, beleza? Bora lá! E galera, antes de começar o vídeo, deixa aquele like, se inscreva no canal e ative o sininho pra estar recebendo novas notificações, passe nos nossos canais parceiros, link na descrição e bora pro vídeo, bora lá, vamos estar enfrentando aí o Desportivo Pastos aí, mano, que até tem um bom elenco aí, mas vamos lá, mano, eu acredito na Chape aí. Vamos estar jogando fora de casa aí, vamos em busca dos 3 pontos aí, porque na Copa Sul-Americana aí a gente é o líder, né? Se eu não me engano, a gente é o líder, o atual líder do grupo aí, do grupo G, com 6 pontos ganhos. Em 3 jogos, perdemos uma, né? Mas faz parte, nem todas a gente ganha. Beleza, beleza, beleza. Vamos lá, eu vou estar salvando aqui, bora pro jogo, mano. Fora de casa aí pela Copa Sul-Americana, vamos estar escalando aqui o time... No famoso 4-4-2 aí, Ravanelli volta aí ao time, né? Depois de uma lesão, se eu não me engano foi lesão, foi suspensão, alguma coisa assim. Beleza, ele vai continuar batendo os escanteios, vou jogar pelo meio. Vamos estar jogando de preto, terceiro uniforme, partiu! Começa o jogo pra Chapecoense Desportivo Pastos aí pela Sul-Americana. Pra cima dele, Chape! Rony abre o placar pra Chapecoense, vamos que vamos, Chape! Fim de primeiro tempo aí, tamo vencendo aí por 1-0 aí, gol de Rony aos 25 minutos aí. Eu vou manter o mesmo elenco, vamos dar uma olhada como é que eles estão jogando pelas laterais, né? Eu vou continuar pelo meio, deixa eu ver como é que tá aqui as estatísticas, eu vou continuar pelo meio aí e partir o segundo tempo. Começa o segundo tempo aí pra Desportivo Pastos e Chapecoense pra cima dele, Chape! Vamos que vamos, por enquanto a gente vai vencendo por 1-0 aí, vai se aproximando o final do segundo tempo. Vamos que vamos, Chape, fim de jogo, galera. Vencemos aí o Desportivo Pastos por 1-0, gol de Rony. Tivemos 55% de posse de bola, 14 finalização, 23 desarme, 23 passes errados aí. Beleza, e o Estudiantes perdeu seu jogo aí para o Montevideo Torque aí, mano, por 2-1 de virada, hein, mano. Vamos ver como é que ficou a classificação aí na Copa Sul-Americana, vamos dar uma olhada aqui. Vamos dar uma olhada no nosso grupo aí, o nosso grupo é o grupo G, né, mano? A gente mantém a liderança aí com 9 pontos ganhos, o Estudiantes se mantém em segundo com 6 pontos, o Montevideo Torque aqui com 6 também e o Desportivo Pastos com 3, mano. Esses são os... A Chapecoense estaria classificado hoje, né, se terminasse o campeonato. Beleza, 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 vamos estar avançando aqui, vamos estar avançando aí que nós temos jogos aí contra o Fluminense. Antes dos jogos aí, vamos estar renovando o contrato aí de Ortega, né, mano? Vamos propor um contrato aqui, eu vou estar diminuindo o valor aqui dele, vou estar renovando com ele por 3 anos, né? Vamos estar ofertando, ele aceitou diminuir aí o salário, né, para 96, vamos estar confirmando. Vamos também estar renovando com o Sérgio Barreto aí, mano. Vamos aí, galerinha, tem um pequeno bug aqui, mano, não sei se vocês estão ligados, mas sempre eu falo, né, pra tá dando dicas pra vocês aí, mano, de salário. Vocês diminuem o salário, colocam 3 anos, o salário dele é 109, né? Vamos oferecer aqui, o salário dele diminui pra 96, né? É um pequeno bug que tem aí no FM, no Brasfoot, quer dizer, FM, ó. Vamos lá, vamos tá renovando aqui o contrato também do Pedro Henrique. Vamos tá diminuindo o salário, 3 anos, ofertar, ele diminuiu também.
Vamos estar aqui renovando também com o Isaac. Tá, vamos diminuir aqui o salário. 3 anos, ofertar, ele diminuiu também. E beleza. Renovamos o contrato aí com os jogadores importantes aí do elenco. Agora vamos estar enfrentando o Fluminense aí. Fora de casa também. O Fluminense tem um bom elenco aí. Tem o Nenê aí como o seu estrela. E o Fred, né, mano? Que é o artilheiro aí do Fluminense, mano. O Fluminense aí que vem em quinto lugar, mano, no campeonato. Bem surpreendendo no campeonato brasileiro aí, mano. A gente é o segundo colocado. Eu vou estar salvando. E bora lá, mano. Bora tá jogando aí, bora tá escalando o elenco aí da Chape aí contra o Fluminense. O time que vai a campo é Fernandinho, Gabriel Verón, Isaac e Ravanelli, Rony e Anderson Leite, Matheus Ribeiro e Ezequiel, Joilson e Derlan na zaga e João Paulo, mano. Beleza, fora de casa, partiu! Começa o jogo pra Fluminense, Chapecoense aí pra cima dele, Chape! Um duelo muito interessante aí no Maracanã aí, mano. Gabriel Verón marca pra Chape! Vamos ganhar, Chape! Vamos lá. Vou tá trocando aqui o Anderson Leite aí, mano. Galera, dicas de volante pra Chapecoense, hein, mano. Dicas de volante, né? Não muito caro, por favor. Beleza? Me dão dicas aí, mano. De jogador jovem também, né? A gente tem o Thales, né, mano? Mas ele tem 45 de over, né, mano? Precisava de um jogador um pouquinho melhor, né? Vou tá tirando o zagueiro aqui também. Vou tá colocando o Barreto de contrato renovado. Vou tá tirando o Matheus Ribeiro e tá colocando o Ortega. Beleza, deixa eu ver como é que o Fluminense tá jogando. Tá jogando pelo meio. Vamos jogar pelas laterais. Beleza, tamo com mais finalização, mais posse de bola. Partiu o segundo tempo. Começa o segundo tempo pra Chape com esse Fluminense aí no Maracanã. Pra cima dele, Chape. Vamos lá, Chape. Por enquanto vão vencendo por 1-0 e vai terminar o jogo aí. Fim de papo aí, mano. Vencemos o Fluminense fora de casa por 1-0 aí. Gol de Gabriel Verón, mano. O Verón gol, mano. O Santos venceu por 4-0 aí. Mantém a liderança. Vamos ver como é que tá a classificação aí do Campeonato Brasileiro aí, mano. Depois de 14 jogos aí, o Santos vai liderando aí com 32 pontos ganhos. Chapecoense em segundo com 32. São Paulo em terceiro com 25 pontos ganhos. E Juventude em quarto com 24, hein, mano. Bahia em quinto aí com 24 pontos ganhos. E Flamengo em sexto com 23, mano. Esses são os seis que iam para Libertadores aí. Beleza, beleza. O artilheiro é o Everaldo do Corinthians com 11. Gabriel Verón com 11 também. E o Gabigol aí com 10 gols aí. Esses são os artilheiros aí do Campeonato Brasileiro. Vamos tá avançando aqui. Vamos tá avançando aí que temos um duelo muito importante aí pela Copa do Brasil contra o Juventude aí. Vamos tá dando uma olhada no elenco do Juventude aí, que tem um bom elenco até, mano. Tem um baita elenco aí. Dicas aí pra vocês aí, mano. Querem jogar aí modo carreira, Juventude seria uma boa, mano. Juventude aí, mano, tá até surpreendendo no Campeonato Brasileiro aí, mano. E vamos lá, eu vou tá salvando. Vamos tá escalando aqui o elenco no nosso primeiro jogo aí pela Copa do Brasil aí. Vamos jogar em casa contra o Juventude. Vamos tá escalando aí o time no famoso 4-4-2 aí. Duelo de verdes, hein, mano. Duelo de verdes aí pela Copa do Brasil. O time que vai a campo é Fernandinho, Gabriel Verón, Isaac, Ravanelli e Rony. Anderson Leite, Matheus Ribeiro e Ezequiel. Na zaga, Joilson, Derlan e João Paulo, mano. Vou jogar pelo meio. Partiu! Começa o jogo pra Chapecoense e Juventude aí. Pela Copa do Brasil na Arena Condá. Pra cima dele, Chape. Vamos que vamos aí. Vamos lá, até agora 0-0 aí. Fernandinho e Mateuzinho. Faz para o Juventude aí, mano. Num jogo muito frenético aí. Gols aos 38 e aos 39 aí, Matheus. Mateuzinho faz aos 38 pro Juventude e Fernandinho empata aí aos 39, mano. Que jogo é esse, hein, mano? Vamos tá dando uma olhada aqui como eles estão jogando. Estão jogando pelo meio. Eu vou tá colocando pelas laterais. Vou tá jogando pelas laterais. Eu vou tá tirando o lateral. Vou tá colocando o Ortega no lugar do Ezequiel. Beleza, vamos manter esse mesmo elenco. Partiu o segundo tempo. Começa o segundo tempo aí pra Chape com esse Juventude aí. Pra cima dele, Chape. Vamos lá, Chape. Vamos lá, até agora 1-1 aí. Um jogo muito equilibrado aí pras ambas equipes aí.
Juventude teve um jogador a menos e fim de papo, galera. E empatamos aí em casa contra o Juventude. Vamos ter que fazer o resultado fora de casa aí, mano. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tivemos uma renda de 300 mil reais aí, né? Gols de Fernandinho e Mateuzinho pro Juventude. Tivemos 49% de posse de bola, 18 finalização, 20 desarme e 20 passes errados. Beleza, vamos tá avançando. Agora é Campeonato Brasileiro aí, vamos tá pegando o São Paulo, mano. Vamos tá pegando o São Paulo que tá em terceiro lugar. E antes disso eu vou tá renovando o contrato aqui do João Paulo. Vamos aí tá diminuindo o salário dele, colocar 3 anos, oferecer, diminuir o salário. O Anderson Leite, eu vou diminuir o salário aqui, eu vou colocar 3 anos também, mano. Beleza, o Ravanelli também eu vou renovar por 3 anos. Vamos lá, diminuiu também o salário. O Paulinho Mocelin, mano, eu vou renovar ele por 1 ano só. Eu vou diminuir o salário aqui, eu vou renovar por 1 ano só. Vamos lá, ele aceitou também diminuir o salário. Beleza, renovamos o contrato. Vamos tá salvando aqui, vamos dar uma olhada no elenco do São Paulo, mano. É, mano, o elenco do São Paulo tem várias estrelas, né, mano? Como Miranda, Hernandes, Daniel Alves é mundial, estrela mundial aí, mano. É, mano, os caras tem o Éder Citadinho, mano. Italiano aí, mano. Né, com 64 de over aí, o São Paulo tem um baita elenco. Vai ser um jogo muito complicado aí contra o São Paulo. Mas vamos lá, mano. Vamos jogar em casa aí. Vamos tá escalando aqui o elenco no famoso 4-4-2. Vou tá jogando de preto. Vou jogar pelo meio. O time que vai a campo é Fernandinho, Gabriel Verão, Isaac e Ravanelli. Rony e Anderson Leite. Matheus Ribeiro e Ezequiel. Joilson e Delan. No gol, João Paulo. Sem mais delonga, partiu! Começa o jogo para Chapecoense e São Paulo aí no Arena Condá. Luciano marca o gol para o São Paulo aí, mano. Vamos, Chape! Vamos que vamos, Chape! Vamos que vamos, mano. Vamos lá. Fim de papo aí no primeiro tempo. Vamos tá trocando aqui os volantes, né? Beleza, vou tá tirando o Isaac, colocando o Lima, né? Os caras tão cansados. Vou colocar o Mocelino no lugar do Fernandinho. Vou tá tirando também um dos zagueiros, que tão cansado. O time vem numa maratona aí de jogos, né? Tirar o Joilson e vou colocar o Ortega no lugar do Matheus Ribeiro aí, beleza? O São Paulo tá jogando pelo meio. Eu vou testar aqui pelas laterais. E vamos lá, né? Partiu o segundo tempo. Começa o jogo pra Chapecoense e São Paulo aí no segundo tempo. Vamos que vamos, Chape! Pênalti pro São Paulo, mano! Luciano partiu, chuta forte e é gol do São Paulo! 2-0 aí, São Paulo em cima da Chapecoense e Luciano marcou 2 gols aí pro São Paulo. E vamos lá, e é fim de papo, galera! Perdemos aí para o São Paulo aí em casa, mano! 2 gols do Luciano aí, Luciano foi crucial aí no jogo aí para o São Paulo. Aí o São Paulo teve 52% de posse de bola, 13 finalização, 25 desarme e 25 passes errados. Com isso, vamos ver aqui a classificação do Campeonato Brasileiro. O Santos mantém a liderança. Chapecoense segundo com 32 pontos ganhos. São Paulo, que venceu a Chape, faz 28 pontos em terceiro. Bahia em quarto com 27. Flamengo em quinto com 26. Internacional em sexto com 24 pontos ganhos. Gabigol é o artilheiro aí com 13 gols em 15 jogos, Everaldo em segundo com 11 gols, Gabriel Verão em terceiro com 11 gols aí, beleza, esses são os top 3 artilheiros aí do Campeonato Brasileiro. Vamos tá avançando aqui, vamos tá jogando agora contra o Juventude aí pelo segundo jogo na Copa do Brasil aí, mano, é ganhar ou ganhar, mano. Vai ser um jogo muito complicado aí contra o Juventude aí, mano. Juventude é um time bom, né, tá mostrando empenho aí no Campeonato Brasileiro. Eu vou tá mostrando aqui pra vocês, mano, em que posição o Juventude tá aí no Campeonato Brasileiro. Em sétimo, mano, tá surpreendendo muita gente aí, mano. E vamos lá, mano, vambora. Vamos tá escalando aqui o time no famoso 4-4-2, pelo meio. Simbora. Vamos lá, o time que vai a campo é Fernandinho, Gabriel Verão, Isaac, Ravanelli, Roney e Anderson Leite, Matheus Ribeiro e Ezequiel, Joilson e Delan na zaga e João Paulo no gol. Sem mais delongas, partiu!
Começa o jogo pra Juventude Chapecoense, pra cima dele, Chape. Vamos que vamos, é Copa do Brasil. Vamos que vamos, Chape. Vamos lá, até agora 0x0, um jogo muito equilibrado aí entre ambas as equipes. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Terminou o primeiro tempo aí. Vamos tá fazendo substituições aqui, vamos tá colocando o Barreto no lugar do Derlan. Vamos tá colocando também o Ortega no lugar do Ezequiel aí. Vamos tá tirando o Anderson Leite, colocando o Thales, né, mano? Pra volância ali e beleza, mano. Partiu o segundo tempo. Começa o segundo tempo aí pra Juventude Chapecoense aí pra cima dele, Chape. Isaac marca pra Chapecoense. Vamos que vamos, Chape. Até agora 1x0 Chapecoense aí. A vaga vai ficando com a gente. É fim de jogo. A Chapecoense vence o Juventude por 1x0. Gol de Isaac, mano. Tivemos 49% de posse de bola, 10 finalização, 24 desarme, 24 passes errados. Vamos ver quem vai ser o nosso adversário aí na próxima fase da Copa do Brasil aí. Vamos tá dando uma olhada aqui, mano. Copa do Brasil. Vamos tá enfrentando o Confiança nas oitavas da Copa do Brasil aí, mano. Passamos de fase aí. Vencemos fora de casa o Juventude aí. Placar por 1x0 aí. Vamos tá pegando Confiança aí, mano. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos tá continuando aqui. Vamos tá renovando o contrato do Gabriel Verón. Vamos diminuir o salário, vamos colocar 3 anos, vamos ofertar, ele diminuiu aí o salário, beleza. O Pedro Berrotti, vou estar renovando o salário dele por um ano só, beleza, também aceitou diminuir. Vamos ver quanto que a gente ganhou aí de premiação aí, né, contrato de jogadores se encerrando. Premiação recebida aí 5 milhões aí, tamo nas oitavas da Copa do Brasil, beleza, vários contratos se encerrando, já renovei, né. Beleza, beleza, beleza. É, galera, esse foi mais um vídeo aí. Espero que vocês tenham gostado, né? Antes de eu encerrar, vamos ver como é que ficou a Copa do Brasil aqui, mano. Vamos dar uma olhada como é que ficou a Copa do Brasil aqui, os confrontos. Tá aí, galera, o Cuiabá vai pegar o Grêmio, né? O Sport pega o Fluminense, o Flamengo pega o Palmeiras. O Atlético Mineiro pega o Inter. O Atlético Goianiense pega o Santos aí nas oitavas. O São Paulo enfrenta o América Mineiro na pela Copa do Brasil também. O Fortaleza pega o Ceará. Olha, clássico, hein, galera. Clássico aí. E nós vai pegar o Confiança aí nas oitavas, né, mano. Oitavas de final da Copa do Brasil. Agora é que o campeonato começa, né, na verdade. Beleza, galera. Esse foi mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se curtiu, deixa aquele like. Se inscreva no canal. Ative o sininho pra estar recebendo notificações. Passe nos nossos canais parceiro. Link na descrição. Tamo junto. Valeu, galera. Fui. Pra cima dele, Chape. Falou. Vamos lá, vai, vai.